Fala, gente, você ligado aqui no Game On TV. Estamos aqui para mais um bate-papo. Hoje um bate-papo um pouco diferente do que a gente está acostumado, nossos podcasts, análise de games. Uma notícia não tão boa assim, na verdade péssima para o mundo dos games, né? A gente vai falar um pouco do cancelamento da E3, né? A feira mais famosa aí do mundo, que seria realizado em junho nos Estados Unidos. Eu tô aqui com o Lucas e com o Guilherme. Boa tarde aí, pessoal. Boa tarde. Opa, João. É isso aí. Hoje o assunto não tão agradável, né? Igual a gente costuma sempre falar, né? Que pegou aí todo mundo, já era até meio esperado, mas agora veio a bomba, né? O cancelamento oficial da E3, nos Estados Unidos. A mais famosa, né? Maior, mais famosa feira de games aí que acaba norteando todo o mercado de games, né? Como vocês receberam isso? Eu tô ainda tentando entender aqui essa notícia. Então, foi bem de surpresa assim, embora algo que poderia acontecer, que a gente poderia imaginar, mas acho que não estava ninguém pensando nessa possibilidade, né? E foi até o Gustavo que mandou para mim, né, ontem, até falando: olha, estão falando isso aqui como rumores. E era aquele pessoal que tem bastante influência, assim, né, nesses rumores que eles soltam, muita coisa acontece mesmo, né? E assim, é uma pena, né? Porque, querendo ou não, a E3, né, desde muito tempo, ela é o evento principal, assim, em termos de importância mesmo, né, para a indústria dos games. Existem outros eventos que são tão grandes quanto, mas a E3 ela acontece primeiro, ela traz essas novidades há bastante tempo, ela tem um nome muito forte e todo mundo fica esperando, né, acontecer. Não só quem vai no evento para curtir a feira mesmo, experimentar os jogos, mas também quem acompanha de fora, né, fica muito ligado por causa das conferências que as empresas fazem, né? Então, por muitos anos teve conferência da Sony, que no ano passado não fez, e esse ano também já planejava não participar, mas tem a da Microsoft, a Nintendo faz a sua live, né? A Nintendo Direct acontece também nessa época, junto com o evento. Entre outras empresas, como a Square Enix, e a gente aqui acompanha de casa, né, vê aquilo acontecendo ao vivo e pega novidade saindo de primeira, né? Então, assim, um evento muito importante que infelizmente não vai acontecer esse ano e que preocupa também de outros eventos serem cancelados, né? Porque o problema não é Pois só exclusivamente a isso, né? É para todos. exatamente, igual a gente estava conversando, né? Lembra no começo do mês a gente já teve a primeira pista aí, vamos chamar assim, né? Que é a Game Developers Conference lá, GDC, né? Em São Francisco, que inclusive a gente estava até credenciado, né, para fazer a cobertura, que seria realizado agora em março, também foi cancelada em razão aí do corona, né? E agora a E3, assim, como. E assim, é um assunto muito sério mesmo, né? Porque, se for pensar, em junho, a feira seria de 9 a 11 de junho, E3, né? Lá em Los Angeles. É verão americano já, né? Então, realmente, as autoridades lá devem estar bem preocupadas com isso. E a gente já fica imaginando o cenário dos games para esse ano, né? Porque, como o Lucas bem frisou, ele falou perfeitamente, é E3 aí que baliza, né? Que dá todo o norte para o ano. E esse ano é um ano muito especial, né? Troca de geração, PlayStation 5, novo Xbox, o que vai ser, né? Será que a Gamescom em agosto vai ser também cancelada, já que a Alemanha também está com um surto muito grande? Então, Gui, você também ficou surpreso com isso? Já esperava? O que que você achou? Então, eu acho que não só as autoridades lá estão preocupadas, como agora, há poucos minutos atrás, a Organização Mundial da Saúde declarou que o coronavírus é estado de pandemia já, né? Então, agora sobre a E3, assim, é uma notícia muito triste, né, pra gente que gosta e acompanha, não poder ter o maior evento mais esperado de todos. E eu acho que, com o passar dessas próximas semanas, essas empresas que se prepararam durante quase um ano inteiro, né, para poder mostrar alguma coisa, para apresentar alguma coisa, elas vão, de duas uma: ou cancelar mesmo e cortar esse ano, qualquer investimento desse tipo por conta do coronavírus, né, do cancelamento, ou elas vão começar a fazer igual a Sony e a Nintendo já fazem, né, montar um serviçozinho de streaming e mostrar através da internet o que que elas estão querendo apresentar. Exatamente, tanto que agora na própria nesse cancelamento da E3 já surgiram os rumores de uma E3 online ainda, mas isso ainda não no comunicado oficial ainda não fala nada, né? Mas é bem que você falou, foi exatamente isso. Os distribuidores já começaram a circular essa semana, né? Essa possível cancelamento,
E hoje a organização da E3 bateu o martelo, né? Confirmou aí oficialmente essa suspensão. E eu não sei não, cara, se isso não vai acabar atrasando, até pelo desenvolvimento do PlayStation 5, do novo Xbox, não por não estarem na feira, mas em razão do impacto da indústria na China, componentes, peças, né? Porque isso já está afetando o mercado de carro. Então eu acho que vai ser um ano bem, bem tenso, assim, para tudo. Acho que vai impactar em tudo, você não acha, Lucas? Eu acho, com certeza. É um negócio assim que transcende até os videogames, né? Ele pega a indústria como geral mesmo, né? E na indústria dos games, com certeza, porque, como você disse, né? Mercado de carro, distribuição de peça, um monte de coisa. E é um ano que tem lançamento de videogame novo, né? As duas plataformas, Xbox e PlayStation, estavam previstas para o lançamento no final do ano. E agora começa a complicar, tanto na parte, acho que, de distribuição, de montagem dos aparelhos, a questão de venda, mas também na parte de apresentação, né? Por exemplo, o Xbox até agora a gente só teve aquele anúncio, né, muito rápido dele no Game Awards que teve, e algumas informações que foram soltando na internet, mas ele ainda não foi apresentado, as pessoas não jogaram ele ainda, não puseram as mãos no aparelho. E o PlayStation 5 menos ainda, né? Não se falou absolutamente nada até agora. Então eu acho que vai atrapalhar sim. E até pra gente que cobre, né, games assim, né, muda toda a nossa rotina, né? Contar um bastidor, porque a gente já estava se preparando para a cobertura da E3, né? Eu e o Lucas, a gente já estava inclusive com a credencial pronta, né? Credenciado, tudo pronto para partir para lá, para fazer uma cobertura assim excepcional pro Game On, com todos os detalhes, com pauta pronta, né, Lucas? Agora muda tudo, né? Agora mudou tudo. E assim, é uma medida necessária, né, que eles adotaram, né? Principalmente eventos como esse, né? A gente foi, por exemplo, na Gamescom no ano passado, e dá para sentir um pouco a semelhança dela com a E3, né? Porque hoje a própria E3, ela se foca mais hoje no público em geral mesmo, né? Diferente de anos anteriores, que era mais voltado para a imprensa. Então a quantidade de pessoas que participam do evento, né, que vão lá visitar, é muito grande, né? Esses locais, por maiores que sejam, recebem muito mais gente do que se imagina, né? Compreensível, né? Totalmente. E a gente sabe bem, né? Como o Lucas frisou muito bem, a gente teve o ano passado na Gamescom lá na Alemanha e também na Tokyo Game Show, a gente viu o aglomerado de gente, é um mar de gente mesmo. Tem hora que você é empurrado assim pela multidão, né? Então a gente fica triste, claro, como profissionais, né, de games, mas é totalmente compreensível e certo do ponto de vista sanitário. Tem nosso total apoio aí. A gente passou aqui para gravar esse podcast rápido, né, para deixar essa notícia aí para vocês, né, pessoal? Reforçando a notícia que a gente abriu, todo o objetivo desse podcast, falar do cancelamento oficial da E3, né, que é a mais famosa, a maior feira aí de games do mundo, a mais famosa, que seria realizada agora em junho, em Los Angeles, na Califórnia, lá nos Estados Unidos, né? Foi oficialmente cancelada pelos organizadores em razão aí do surto do coronavírus. Mas a gente vai continuar acompanhando. Não deixe de acompanhar nosso portal gameon.tv.br. E você que está ouvindo isso no podcast, a gente está no podcast também, no Deezer, no Spotify e também no YouTube. Você acompanha pelo YouTube, ajuda a gente, clica aí em se inscrever no nosso canal para você ficar sabendo dessas novas notícias, novas feiras e também do dia a dia dos games, das novidades e tudo mais. Se puder, compartilha esse vídeo também com seus amigos, compartilha essa notícia nas redes sociais. A gente está na rede social também, @GameOnTVOficial, tudo junto, que ajuda bastante a gente. Lucas, Guilherme, obrigado aí por esse rápido aí podcast, uma notícia não tão boa, mas muito importante aí pro mundo dos games, né? Isso é. Obrigado você, valeu. Obrigado aí, até a próxima.